Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao canal da Burgos Eletrônica. Aqui é o Luiz Carlos Burgos falando mais uma vez com vocês. No vídeo de hoje nós vamos falar a respeito dos fotoacopladores ou optoacopladores. Você pode chamar de qualquer um desses dois nomes e também tem um terceiro nome, você pode chamar de acoplador ótico. O que é um fotoacoplador ou um acoplador ótico? É um componente eletrônico formado, na verdade, por pelo menos dois componentes que trocam energia elétrica entre eles através de luz. Não há contato elétrico entre eles, eles transferem energia elétrica de um ponto até outro ou de um componente até o outro através da luz, da iluminação. Por exemplo, eu posso ter um LED e um fototransistor dentro da mesma peça, já forma um fotoacoplador. Mas antes da gente falar sobre os fotoacopladores, se você está aqui pela primeira vez no canal, inscreva-se. Clica no botão vermelho aí embaixo no player, inscrever-se. Do lado tem um sininho que você clica e vai ser notificado de todos os vídeos novos e as lives que fazemos todas as sextas-feiras às 19 horas aqui no canal Burgos Eletrônica. Hoje é o último dia para você aproveitar a nossa super promoção nas nossas lojas virtuais. Estão aparecendo aí no vídeo para vocês. Também eu vou deixar aqui na descrição do vídeo e também no primeiro comentário fixado, os endereços das nossas lojas virtuais, onde você pode adquirir os nossos cursos para estudar eletrônica e se aperfeiçoar na área também. Nós temos lá descontos de até 40%, válido somente até hoje. Você pode comprar com cartão de crédito, pode comprar por boleto, depósito bancário. E mesmo que você estiver sem grana agora, você pode fazer a compra e pagar aí durante a semana, não tem problema nenhum. Tá bom, pessoal? Então dê um pulinho lá na nossa loja virtual. Nós também temos cursos presenciais que fazemos junto com a Esquema Fácil. Os telefones da Esquema Fácil estão aí na descrição do vídeo. Nós lançamos o nosso curso de Som Mini System LG. Aproveita, tá lá na loja virtual. E também nós temos o nosso livro Segredos Obscuros das Placas TECOM. Estão aí na descrição deste vídeo, tá? E se você gostar do vídeo, não esquece de dar aquele like. Se você não gostar, pode dar um dislike. Podem comentar à vontade, sejam educados nos comentários. Pessoal, eu vou usar esse simulador aqui para explicar o funcionamento do fotoacoplador. Esse simulador, para quem não conhece, chama-se Multisim, que é um simulador pago, mas ele tem uma versão online gratuita que eu estou deixando na descrição do vídeo também. Se você quiser dar um pulinho lá, é bem facinho de usar o simulador. Então nós temos aqui fotoacopladores ou optoacopladores, como eu já expliquei para vocês. Ele é formado com pelo menos dois componentes internos. E eles trocam energia elétrica de um para o outro, ou um componente transfere energia elétrica para o outro, através de luz, de ondas de luz. No caso, os componentes são isolados eletricamente um do outro. Como, por exemplo, eu tenho aqui um LED e um fototransistor. Tá? O fototransistor é um transistor que conduz corrente elétrica quando ele recebe fótons de luz na base. Tá? Nós temos aqui alguns formatos dos fotoacopladores, como por exemplo, o formato mais simples, que é o de quatro terminais, é o CI de quatro terminais. Ele tem o LED ligado nos pinos 1 e 2, o anodo no 1, catodo no 2, e o transistor ligado nos pinos 3 e 4, coletor no 4, o emissor no 3. Nós temos aqui o de três terminais de cada lado, seis no total. O de 6 é isso aqui, ó, tá vendo? Ó? Ele tem o LED ligado entre os pinos 1 e 2, o anodo no 1, catodo no 2. E o transistor ligado do 4 ao 6, o coletor no 5, o emissor no 4 e a base no pino 6, como está indicando aqui. E nós temos aqui também os fotoacopladores múltiplos, 2, 3, 4, 5 fotoacopladores na mesma peça. Nesse caso aqui, eu tenho dois fotoacopladores aí dentro, tem quatro componentes dentro desse CI, dois LEDs e dois fototransistores. Além do fototransistor, o que mais o fotoacoplador pode ter? Ele pode ter diac dentro, ele pode ter transistor MOSFET, ele pode ter um circuito integrado, ele pode ter um fotodiodo. Nem sempre o fotoacoplador vai ter transistor comum dentro, fototransistor. Ele pode ter outro componente para receber a energia elétrica e transformar de novo em eletricidade. Nos circuitos eletrônicos, aonde que são utilizados os fotoacopladores? Os fotoacopladores vocês vão encontrar em fontes de alimentação, por exemplo, para fazer a ligação de uma amostra da tensão de saída da fonte para o CIPWM, para ele controlar a fonte e manter ela estável. Por que que se usa o fotoacoplador nessa finalidade? Porque a maioria das fontes chaveadas possui dois terras, duas partes separadas,
Então nós precisamos manter o isolamento entre essas duas partes. E o fotoacoplador ele serve muito bem para isso, porque não há contato elétrico entre os componentes do fotoacoplador. Eles transferem energia elétrica através de luz, fóton de luz. Tá? E eles também são usados como chaves, liga e desliga. Também com a mesma finalidade. Ele serve para ligar um ponto do circuito que tem um terra no outro ponto do circuito que o terra é diferente. Tá, pessoal? Então, tem essas finalidades do fotoacoplador. Tem outras também. Essas daí são duas das principais. Então, vamos ver aqui como é que funciona. Eu fiz aqui dois circuitos. Aqui eu tenho um circuito formado por duas baterias. O primeiro circuito aqui, a bateria do lado esquerdo, vai alimentar o LED do fotoacoplador e a bateria do lado direito alimenta o transistor, tá? E tem um LED comum aqui ligado no transistor. Esse circuito aqui de baixo é muito parecido com o de cima, só que aqui usa uma bateria só. Então, vamos colocar aqui a simulação para funcionar? Então, percebam que enquanto a chave está desligada, não há corrente no LED, o LED fica apagado, o transistor não conduz e o LED desse lado aqui fica apagado. A mesma coisa aqui embaixo. Quando eu ligar as duas chaves, olha lá, tá vendo? Agora circula corrente no LED do fotoacoplador, nos dois LEDs aqui. Passa corrente pelo transistor, né? Porque o LED acende, polariza a base do transistor com a iluminação e aí o transistor conduz, passa corrente por ele e acende o LED, como vocês podem observar. Inclusive, esse segundo circuito aqui, ó, se você fizer uma montagem simples, dá para você usar ele para testar fotoacopladores. Você pode montar ele com um soquete de circuito integrado de 8 ou 16 pinos, por exemplo, e utilizar ele como testador de fotoacopladores. Ou então um soquetinho pequeno de 4 ou 6 pinos. É claro que se você colocar num soquetinho de 4 pinos, só dá para você testar o fotoacoplador de 4 terminais, tipo esse daqui, ó. Se você colocar um soquete de 8 pinos, já dá para testar esse aqui e esse. E assim por diante, tá? Então é assim que funciona o fotoacoplador. Você polariza o LED, ele acende, polariza o transistor e ele vai conduzir. Quer dizer que a energia elétrica de um lado do fotoacoplador é transferida para o outro lado através de luz, sem contato elétrico entre as peças. Tá, pessoal? Muito bem. Então, se você gostou do vídeo, dá um like. Se você não gostou, pode dar uns likes. Sejam educados nos comentários. Vejo vocês aqui no próximo vídeo. Aproveitem nossas promoções aí que terminam hoje, tá, pessoal? Para você adquirir o seu curso, estudar eletrônica com a gente. Por enquanto, meu muito obrigado e até a próxima.